por volta das 9h30 da noite de ontem. Márcio Roberto de Almeida, de 48 anos, retornava a pé para casa, após comprar alguns produtos na rede de atacadão de Humoarama. O retorno não duraria mais do que 10 minutos. É que ele mora com a irmã em uma casa no Jardim Cruzeiro, bairro ao lado do estabelecimento. Mas logo que deixou a rede atacadista, Márcio foi surpreendido por uma motocicleta em alta velocidade. Ele cruzava a Avenida Portugal quando foi atropelado. Um detalhe interessante que eu quero mostrar para vocês... É que nesse lado da pista, há a sinalização correta da faixa de pedestre. Entretanto, para quem vai sentido ao shopping, nesse sentido, neste ponto onde aconteceu o impacto, não há a sinalização correta. Aqui onde eu estou, foi onde aconteceu o impacto. E de acordo com testemunhas, a motocicleta estava tão rápida que aqui aconteceu o impacto. E a motocicleta voou aonde está aquela ambulância, a cerca de 100 metros do ponto de impacto. Um homem que presenciou o acidente, mas que não quis ser identificado, disse que no momento do acidente o motoqueiro estava deitado em cima da moto, possivelmente postando racha com outros dois motociclistas que fugiram do local. Então, cara, nós eu tava passando pelo clube português ali, vindo sentido aqui, atacadão, né, que eu ia num joguinho aqui no Barleta. Aí eu tava vindo de bis na rodovia, uns 110 por hora. Passou os três meninos por mim, os três deitados na moto, aparentemente postando racha. E no sinaleiro aqui do atacadão, só vi que o cara bateu no pedestre aqui e voou longe. Aí o cara ficou no chão ali gemendo, gritando, aparentemente o cara estava embriagado. E o rapaz aqui se regaçou, né? Estourou a perna do cara aqui, a boca, tudo. O sinal, você deu para perceber se estava vermelho, verde? Então, o sinal eu não percebi. Quando, quando a última vez que eu vi, estava verde. Aí não sei se estava tinha... no aranjado ou tinha ficado vermelho, que daí eu reparei só na pancada né? e o cara... Voando, né? Na pancada só viu a, a poeira e a pancada. O socorro às vítimas foi realizado por duas equipes do SAMU, sendo uma do suporte básico e a outra do suporte avançado. Com a pancada do acidente, o pedestre Márcio Roberto sofreu ferimentos graves pelo corpo. De acordo com a família, ele teve traumatismo craniano, fraturou seis costelas, quebrou o nariz e a mandíbula, teve afundamento de crânio e amputou uma das pernas. Ele está sedado e seu estado é gravíssimo paciente grave, tem tá uma fratura exposta, tinham feito um torniquete com uma camisa, imediatamente a gente tentou conter, conter o sangramento com um torniquete médico, foi atendido, feito protocolo e assim que possível estabilizado a gente trouxe ao hospital referência. Com riscos à vida? Sim, paciente em estado grave, código 3, no momento passando por intervenções avançadas aqui no hospital também. Já o motociclista foi socorrido com ferimentos considerados leves. O motociclista foi encaminhado pela nossa unidade básica, ele estava código 1, só com escoriações a princípio, é, não vi nada de grave nele. Uma equipe da Polícia Militar esteve no local colhendo informações para apurar as causas da batida. Já em relação à sinalização do local, a Prefeitura de umarama informou que a via está em obras. E ainda não foi entregue pela empreiteira ao município, por isso, não está completamente sinalizada.